Olá, bom dia. Hoje, quinta-feira, já está no ar o nosso boletim diário Agroband com as informações do agronegócio. Bom dia, Kleber. Bom dia, Amaro. Bom dia para você de casa. Iniciamos o boletim desta quinta-feira trazendo uma reportagem bem interessante que o Amaro de Oliveira e o Sidmar Nielsen produziram sobre esse confinamento que está sendo conduzido aqui nesse grande curral aqui na Sociedade Rural de Maringá. Os animais são de raças diferentes, mas recebem a mesma alimentação no confinamento. Concorrem à prova de ganho de peso as raças Nelore, Brangus e Angus. De acordo com o diretor de pecuária da Sociedade Rural de Maringá, Jocival de Sá, os animais de 20 a 24 meses de vida chegam a ganhar quase 2 quilos por dia. Esses são animais que foram buscados, né, arrebanhados, dos principais criatórios da raça Nelore, da raça Angus, da raça Brangus aqui do Paraná. E lembrando que esses animais são todos puros, de origem, são todos POs. Então são animais que vão servir para a reprodução. Os animais ficam aqui por 75 dias. A cada 15 dias eles passam pela pesagem para ver o ganho de peso. Depois desse período, eles serão comercializados durante a Expoingá. Essa é a importância da gente ter uma garantia de genética de qualidade e que prove que tem um ganho de peso superior à média do nosso rebanho. Então, é para isso, são animais melhoradores. E é por isso que eles estão aqui nessa prova e que vão depois irem para o leilão. Então, todas as raças são avaliadas e o fornecimento da ração e da silagem é de acordo sempre com o peso vivo. Então, esses animais, por isso que são pesados quinzenalmente. A cada 15 dias é avaliado e esses animais são alimentados com essa ração. Confira agora a cotação com os produtos agrícolas. Vamos saber como fica o tempo nesta quinta-feira e nos próximos dias. E assim a gente vai encerrando mais um Boletim Agroband. Grande abraço para você de casa, grande abraço, Amaro. Abraço, Kleber, abraço a todos. Até amanhã.